Mestre do COD aqui, galera, e hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada no canal. E hoje, gurizada, pra mais um vídeo de Black Ops 3 aqui no canal, galera. Dessa vez eu quero fazer um vídeo testando uma parada, gurizada. E deixa eu mostrar a classe que a gente vai testar aqui, galera. Na verdade, a gente vai testar na arma que tem mais recoil no jogo, que é a Famas aqui, a FFAR. E a gente vai testar o Varix 3, gurizada. E vocês vão ver que vai ficar muito OP, gurizada. Essa arma aqui, ela tem muito recoil mesmo. E com o Varix 3 ela vai ficar muito top. Eu já testei, eu vou até mostrar pra vocês, ó, que eu já peguei as 500 kills com o Varix 3. Então eu testei bastante e realmente o negócio tá louco, galera. Mas a gente vai mostrar na prática pra vocês como que a gente vai se sair. Lembrando, gurizada, que hoje de manhã teve vídeo aí. Cheguei recentemente aqui, ó, Prestige Master, gurizada, e mostrei todas as minhas estatísticas, tanto no modo multiplayer quanto no modo zombies. O vídeo ficou bem bacana, se você não viu, dê uma conferida lá, porque deu trabalho pra gente conseguir chegar no Prestige Master. Me esforcei bastante nos últimos dias aí, então vai lá dar aquela valorizada no nosso vídeo, porque é muito importante, beleza? Então, galera, deixa eu mostrar mais uma vez a classe aqui. Vai ser essa a nossa classe, Varix 3 com coronha e carregadores rápidos. Vamos fazer um teste aqui e ver na prática como que ela se sai, beleza? Então vou dar aquele cortezinho, vou procurar uma partida aí, quando a gente achar, a gente volta, gurizada. Então aguardem aí. Voltamos aqui, gurizada, no mapa Infection, mata-mata em equipe. Vamos ver o que a gente consegue arrumar aqui. É um mapa muito bom pra gente testar aqui o que a gente quer, né, cara? Ver se o recoil realmente diminui. E eu já testei, gurizada, já testei, aprovei demais. E agora eu vou mostrar na prática pra vocês como é que tá funcionando aqui, mano. Vamos ver o que a gente consegue arrumar aqui. Uma coisa que muitas pessoas não sabem, ó, galera. Se você apertar R1, ela fica nessa distância. Mas se você apertar R3, olha, velho, é muito bom assim, cara. E até parece que diminui o recoil um pouco, velho. Então, quando você for usar essa mira, aperte o R3 pra ela ficar nessa distância, beleza? Então, vambora ver o que a gente consegue arrumar aqui, gurizada. Vambora ver o que a gente consegue arrumar aqui. Já vi que tem alguns caras de sniper. Opa. Ó o cara lá. Atrás do Red Glitz só não dá, né, meu garoto? Eu vou tentar me movimentar aqui, gurizada, pra pegar uns caras de longe, tipo esse cara aí, ó. Que, velho, nunca, jamais eu mataria aquele cara ali. Ó o cara lá. Se eu não tivesse com essa mira, mano, porque na moral, velho, sem essa mira aqui, essa arma aqui fica muito ruim, cara. Porque ela tem um recoil muito longe, muito ruim, aliás. O recoil dela é muito alto. Então dificulta bastante a situação. Vamos ver se a gente pega algum vagabundo camperando aqui em cima. Já vi que tem uns caras pulando por aqui. Ó, o cara lá pulando lá. Apenas assistência, beleza. Vamos ver se tem um vagabundo aqui. Ele passou pra cá. Ó, tem dois por aqui. Opa. Não tem ninguém aqui. Vamos com calma. Cadê o time, véi? Vamos tentar pegar um long shot aqui pra vocês verem. Vamos ver se a gente pega alguém por aqui. Olha o cara lá, ó, lá no long shot. Muito fácil, mano. Não ficou tão fácil quanto eu queria, mas tinha dois e tinha um cara de sniper, ó. Tinha uma HG40 ali. Deixa eu até pegar ela. Porque daí quando a gente fica sem munição, a gente pega aqui, mano. Vambora, vamos ver se a gente pega mais alguém lá. Faltou um kill pro AV. Tem um vagabundo lá, não tem. Eu quero pegar uns long shot, mano. Inclusive, eu tô terminando de dourar minha arma, então eu tenho que pegar uns long shot. Vamos se movimentar por aqui, tem um cara lá. Tem um lá atrás do carro lá de sniper. Nossa! Na hora que ele decidiu, que eu decidi fugir, ele me matou. Vamos lá, 4/1, mano. Galera, gameplay não é gameplay, pegar uma gameplay foda. Eu só quero pegar uma gameplay aqui mostrando pra vocês que essa mira tá muito OP, moleque. E tem um cara camperando lá, hein. A gente pega alguém por aqui. Eu acho que eu peguei a medalha dos long shot, né? Se eu peguei as medalhas do long shot, eu vou tentar dar uma rushada e pegar o Raps. Olha o cara aqui, mataram, beleza. Matei o cara aqui. Cadê o time, velho? O foda é que tem um cara de sniper. O cara de sniper sempre tira meus streaks. Olha o cara voando aqui. Beleza. 10 pontos a gente já pega o nosso streak. Vamos se movimentar aqui no meio dessa casinha mesmo, porque tem um cara lá. Olha lá o cara. É, ele tocou o flare. Corre, corre, corre. Ele tá tocando aquele negócio de high noise. Não sei como que ele não acertou, mano. Era pra ter acertado, velho.
Na moral mesmo. Vamos ver se a gente pega alguém aqui, ó. Cadê o cara, velho? Tava por aqui, mano. Vamos subir nessa casa aqui, ó. Olha aqui o cara camperando, gurizada. Matei. Sorte que era o sniper, hein? Ele vai vir aqui, gurizada. Vamos com calma. Vamos esperar o EV atualizar. Vamos ver onde é que ele vai vir. Ele tá aqui embaixo de nós. Cadê o cara? Matei, beleza. Opa. Cadê o cara, velho? Cadê o cara, velho? Se a gente pega ele por aqui, ó. Beleza, matei. Cadê o cara? Cadê o cara? Vem cá, cara. Esse cara vai me matar. Já peguei o streak aqui, mano. Agora a gente vai detonar o EV deles. Cadê? Tá lá. Roubando o negócio e destruindo o streak deles, velho. Vamos lá. Falta um kill pro nosso streak, mano. Nossa. Matei, velho. Vamos dar uma camperada aqui, esperar o nosso espectro matar alguém. Tamo 12/1 aí. Vai, espectro. Mata alguém, espectro. Boa, garoto. Já pegamos o Raps. 13/1 aqui, gurizada. Mano, essa arma aqui ficou muito boa com esse negócio, cara. Na moral, velho. Na moral mesmo. Eu já tinha até desistido de jogar com essa arma, cara. Porque o recoil dela é um absurdo. E o cara tava camperando ali, eu não vi. Olha aqui, cotoco. Caralho, que cotoco, hein, moleque. Vamos lá, 15/2 aqui, tamo jogando bem. Vamos tentar pegar mais alguns long shots pra vocês verem. Cara, dá até pra tu prender o dedo, velho. Que tu vai conseguir matar, mano. Se tu usar essa variação aqui, que ela fica com a mira de 1, o recoil dela fica muito baixo. Eu vou até dar uma testada assim, ó, pra vocês verem, ó. Fica um pouco mais difícil pra perto desse jeito. Mas vamos dar uma testada, porque o intuito da série, desse vídeo aqui, aliás, é esse. E o espectro tá matando tudo, hein. Caralho. Vamos pegar o cara lá em cima. Raps matou. Não tem ninguém mais aqui. Vamos ver se a gente pega alguém lá no long shot. Ah, vai ser difícil alguém vir lá, né. Tô soltando raps nos caras, mano. Não tem ninguém aqui. Vamos ver se a gente pega algum vagabundo aqui nascendo aqui. Não nasceu ninguém. Vamos lá, 28/2. Estamos vindo bem. Vamos tentar subir aqui, ó, ver se a gente pega um long shot. Com essa mira aqui é mais difícil, apesar de ela ficar mais perto. Testem aí, galera. Se você tem a fama, testa ela com essa mira. Que você vai ver que se você não gostava dela, você vai passar a gostar agora, mano. Porque fica muito bom, velho. Não só nela, em qualquer outra. Cadê o cara? Olha o cara lá. Cadê o vagabundo? Ele vai passar lá no meio. Granada não. Eu pensei que era até... Olha, mano. Que cara cagão, hein? Eu não imaginei que essa granada fosse deles. Se bem que eu acho que se for granada dos teammates não aparece, né? Não tenho certeza. Mas vambora, mano. Tamo indo bem. 33/3 aqui. Bom, galera. A gameplay já tá chegando no final. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabe. Deixa aquele like, o favorito para ajudar a divulgação do vídeo e do canal. E me deixa o que vocês acharam desse vídeo aqui. E, velho, se você tem essa arma, teste. Teste essa mira aqui que você não vai se arrepender. A mira tá muito boa e deixa essa arma aqui usável, cara. Se você não gosta dela por causa do recoil, bote essa mira que você vai gostar e use essa dica de usar nessa aqui, ó, nessa distância. Porque nessa distância aqui é muito top, velho. Nessa distância mata fácil. Vamos ver se a gente pega mais alguns vagabundinos por aqui. Eu queria pegar um 40, né, mano? De repente, se a gente pegar esses caras aqui de lado, ó. Cadê os caras, velho? Olha lá o cara. Roubaram meio aqui. Vamos ver se a gente pega um vagabundo aqui. Matei. Vamos ver se ele vai vir aqui, ó. Não matei. Não matei, tem um cara atrás. Puta merda. Puta merda. Vamos tentar final kill. Final kill. Final kill. Final kill de longe. Vamos ver se mete alguém a cara aqui. Olha o cara lá, ó. Prende o dedo. Prende o dedo. Não matei, velho. Faltou um tiro pra matar aquele cara. Ah, final kill é nossa. Final kill é nossa. Final kill é nossa. Boa, moleque. 36/4, galera. Gameplay aí. Acho que deu pra mostrar que essa mira tá muito top. Então, velho, se você tem a dificuldade de controlar o recoil, coloque essa mira em qualquer arma. Na Vesper, melhora o recoil da Vesper. Então, se você quer pegar o headshot na Vesper, aconselho pra vocês aí. E tá aí a gameplay, jogando aí de famas com a mira Varix 3. Muito boa, caralho. Não fiquei em primeiro. O cara ficou em primeiro, velho. Eu matei 36. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Só lembrando que eu postei um episódio mostrando aí o meu KD e todos os meus stats agora que eu cheguei no Prestígio Master. Um vídeo antes desse aqui no canal. Então é isso aí. Valeu. Falou.